Salve, salve a todos conectados no Guião, seja muito bem-vindo. Eu sou o Thiago Dias e esta é a nova Jeep, o novo padrão Jeep que ganha o mundo. Ó, queria, assim como aí no Brasil, falar de uma preocupação que os concessionários Jeep têm de só trabalhar com produtos que tenham certificação, e eles receberam aqui um título eleitos Top Rate Dealer em 2022 pelo Carfax, aquele que faz a análise, estuda e entrega a você um laudo, um certificado. Como a gente tem aí no Brasil, assim como aqui nos Estados Unidos, é esse padrão que a Daruji entrega para você, de uma experiência única, de uma experiência singular, de uma experiência mágica chamada Jeep Daruji. São 6 endereços em São Paulo e hoje eu vou falar aqui das novidades da eletrificação que chega forte aqui nos Estados Unidos com um único powertrain para os elétricos, o 2.0, que vem com 2 motores, mais de 400 cavalos e bruto, hein? Vou te falar, com uma autonomia em torno de 35 milhas só no elétrico e mais de 400 milhas de autonomia quando você utiliza o modo full. Bem legal, e esse 2 litrão é brutão, com bastante torque e agora um consumo pequenininho. É a Jeep trabalhando para um mundo melhor, mais limpo e mais funcional, mais eletrificado para você. Vamos lá dar uma olhadinha, eu vou apresentar o showroom, os carros que chegam, as novidades, o Wagoneer que chegou agora, Grand Cherokee que chega também para entregar uma proposta de uso bem diferente para quem quer um brutão e esse mais, ainda mais forte que os demais. Partiu? Vem comigo e eu te apresento o Mix aqui de Las Vegas para sua telinha. E ó, se você não for inscrito no canal, aproveita aí, já se inscreve e ativa o sininho, porque aqui no Guia 1, todo dia, seja em Las Vegas ou aí no Brasil, você vai ter show de ofertas. Todo dia você vai ter uma oferta. Todo dia você vai ter um carro com laudo, com denominação de origem, com garantia Daruji para você. Ó, vamos começar então lá da Wagoneer, depois eu venho para Grand Cherokee aqui, beleza? Essa aqui é uma Grand Cherokee Summit 4xe, cara, bem legal. E tem a sua base de preço aí de 72 mil doletas. Bom, câmbio de 8 velocidades, 2.0, bem legal. Esse 2.0 tem uma entrega interessante, porque você consegue usar, se quiser, você pode escolher o modo de tocada, ou só 100% elétrico, ou você pode deixar ele em uma configuração híbrida, né? E aí tem uma autonomia maior, e essa aqui é a versão Laredo, tá? Eu tô mostrando para vocês aqui um modelo base, tá? E o preço total do carro com os opcionais, com tudo aquilo que você vai poder colocar de cor, enfim, tudo aquilo que você vai adicionar a partir de R$ 79.990. Ó, e o Connect também aborda, eu vou falar da central e do como a Jeep tá cada vez mais agregando entretenimento. Olha que legal. Essa aqui, galera, Laredo, vai trazer como base bancos em tecido, difusor duplo traseiro, 4 conexões USB, padrãozão novo, né? O que vocês estão vendo aí na linha já 24, né? Também está disponível aqui, ó. Beleza? Ó, banco elétrico, bancos em tecido, esse banco mais largo, né? Assinatura nova no volante, painel novo, cluster igual a gente tem aí no Brasil, né? 10.2 polegadas. E aqui o 8.4 central, que é a base. Todo o ALM, aqueles sistemas de auxílio à direção, estão disponíveis aqui, ó. Monitora o carro ao centro da faixa. Tá vendo aí, ó, o modo Sport On ou Off. E agora, aqui você tem uma gavetinha, ó. Achei legal, ó. Tá vendo? E aí você tem as conexões USB, que são 4, e mais auxiliar e uma tomadinha aqui também. Tem um carregamento por indução. E agora, o sistema de engate. O câmbio tá aqui, ó. Bem legal, cara. Eu gostei. Top demais, né? O volante não vai mudar nada, né? E aqui, esse setup da Laredo já vai entregar tudo, né? Piloto automático adaptativo, setup da tela que você monta do jeito que você quer, do jeito que você preferir. Beleza? Linda essa cor, hein? Esse era o vermelho, vermelho tribal. Hã? Legal demais. Lembra que o preço base é aquela de 72 mil doleta e 79 é o preço final, tá? Vamos ver se... essa aqui é uma Grand Cherokee Laredo, 4x2.
Então essa aqui vai partir de 41 mil dólares, de 39 mil dólares e o preço final 41 mil dólares. Beleza? Tá aí, ó. Essa configuração aqui, galera, é uma configuração 2.0. Essa não é o 4xe, ok? Só para lembrar, essa aqui é a configuração 2 litros turbo. Fechou? E esse bloco ótico aqui, ó, é exatamente o que a gente tem aí pro Commander. E essa gradezona aí tá bem, bem, bem similar. Não sei se no diâmetro talvez mude, mas bem similar. Top, hein? E o azul? A gente tinha esse azul aí como o azul pacífico. Lindo, hein? Hã? A Cherokee. Linda, linda, linda. Esse tem alguns rodando aí no Brasil. Muito legal esse carro. Top demais. Ó. Top, né? Bom, vamos lá. Vamos agora falar de Grand Wagoneer. Cara, esse eu vou te falar que tá muito interessante. Você já imaginou um carro de 8 lugares? Mas como assim, Thiago? Você tá louco? Não, cara, é isso aí. Ó, as referências exatamente iguais, né? A grade que agora muda aqui vem com um cromado preto, mas é um carro mais caro, é um carro diferente, né? Ó. Uau! É, então aqui full LED, 2 blocos separados. LED também triplo no farol auxiliar. Radarzão do sistema ADAS funcionando aí. Cromado na base, cromado no centro, cromado na parte superior. Mas muito louco. Câmeras 360 graus e, meu Deus do céu. Meu primeiro contato, eu vou te dizer, estou assim, ó, de queixo caído com esse tamanho de carro. Mas muito, muito, muito grande, cara. É uma proposta de um carro muito mais premium até do que os outros produtos da gama, né? Então aqui não dá nem pra gente comparar com os outros em termos de tamanho de entrega. Então ela é um 8 lugares mais uma boa capacidade de mala. Vou mostrar aqui pra vocês agora. Olha isso. Olha esse tarugo calçado nos Bridgestone. Caraca! Os Alenza, né? Os Alenza estão chegando forte, uma aceitação boa. E aqui, galera, salvo engano, são 20 polegadas no 275/55 de 20 polegadas. Discão gigantesco, suspensão independente traseira e dianteira. E uou, olha isso aqui, cara. Olha esse acabamento. Acabamento todo em madeira. Ó, alto subida e descida. Olha o acesso. Primeiro, o acesso à cabine. Que coisa linda. Ó, displayzão que tá clássico agora nas RAMs, né? Nas 3,5, nas maiores, cara. Olha isso aqui. 8 lugares, 1, 2, 3, mais 1, 2, 3, você volta ele aqui, já era, arma lá. Todo o setup que geralmente você tem para frente, você vai ter nessa tela traseira, tá? De dimerização, de configuração de ar. Aqui, quando você vai subir, você também pode ter uma telinha térmica. Retrovisor com lâmina dupla, né? Sistema para desembaçar. Alerta de ponto cego e lâmina dupla para você manobrar. Tudo, se você olhar exatamente tudo, é o que você tem num Commander aqui. Aqui já muda totalmente, são memórias individuais e bancos elétricos para motorista e passageiro. Os bancos mais largos, como a gente vê na linha RAM também. O volante exatamente igual, cara. Se a gente olhar aqui, não vai mudar nada. O display também. Eu não sei se o tamanho, né, na proporção, vamos entrar aqui, se na proporção ele muda ou não, deixa eu ver. Não tem chave aqui, não consigo ativar. Ele não tá ativo. Mas é bem legal, cara. E que proporção, que visão você tem aqui, que campo visual. Ó, muito legal. Todos os comandos exatamente iguais, tudo que a gente já falou. Uma multimídia com um display bem maior. Salvo engano, aqui são 13.1 polegadas. Assinatura Grand Wagoneer ali, ó. Mas cara, que carro, hein? Meu Deus. O mesmo padrão acompanha nas laterais de porta. E agora esse cluster é igual que a gente já tem nas RAMs, né? Aí, ó, USB-C mais USB. E aqui forradinho para não riscar o teu celular. Aqui você pode fechar em madeira ou abrir e ter um cup holder duplo. E o joystick agora para engatar. 4x4 full,
você monta, como que você quer rodar. Meu, demais esse carro, cara. Demais, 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 demais. Aqui, ó, o sistema para abrir o teto. E o teto solar é no padrão que a gente tem aí, né? O Command Skyview com 50% de abertura da lâmina. Meu, bem legal, né? Bom, que produto. Aí sim, aqui já muda, né? Porque por se tratar de um carro premium, ele vai começar, ele começa em 90 mil dólares. E aí você vai ter ele montadinho por 93.785. Meu, muito legal. Top, cara, demais. Que carro, que carro. A multimídia agora tem toda a assistência embarcada lá. 12 polegadas, como eu falei, e tem tudo, tudo. Apple CarPlay, Android Auto, GPS com navegador. Os rádios aqui tem aquele sistema do satelital, Sirius, que é bem legal. Cara, muito, tô encantado, tô apaixonado aqui, ó. Ó, essa aqui, ela tem quais configurações de cor? O Diamond Black ou o Crystal Pearl, que é a pintura perolizada no branco, tá? Que é esse que vocês estão vendo aí. E o interior no Sea Salt, que é esse que vocês estão vendo também. Tá vendo aí, ó? Top demais, cara. Ou também com a interna preta. Bem legal. E esse aqui, o que muda? Que aqui é um 6.4 V8. Então, em termos de motorização, esse aqui na gama tem um motor diferente, né? Os mais, se a gente falar dos menores, a gente fala lá do Pentastar clássico, que a gente já vai ver lá nos Rubicons. Renegadezão tá aqui, cara. Que legal olhar isso aqui e pensar que o carro tá aqui, ó, disponível. E é engraçado até, né? Eu não sei porque que a atualização não chegou aqui. A gente vê os Renegades, ó. Tá vendo? Esse é um 2023 Latitude 4x4. Só que aqui o Renegade, ele tem um... já tá com 1.3 litros, vai entender. Então, os caras atualizaram o motor, já tá rodando com 1.3 litros de 185 cavalos, mas manteve toda a parte e o set de luz ainda igual. E aqui o 4x4 é a mesma configuração do que a gente tem aí, só que o câmbio, ao invés de ser o Aizin, já é o ZF, o alemão. Olha, olha essa interna. Tá vendo, ó? 8.4 polegadas, o Sirius que eu falei pra vocês. Cara, é exatamente igual. E esse aqui é ainda inferior que um Longitude, se a gente parar pra pensar, né? Ele aqui chama de Latitude 4x4. Deve ser um modelo de entrada como o nosso Sport aí na gama Jeep. Mas bem legal. Curiosidade, vou ver o preço aqui. Já falo pra vocês, pôr na tela aí quanto custa. Renegade aqui, a partir de 27 mil doletas, preço final. Contudo, 30 mil dólares. E esse vermelho também eu gostava muito aí no Brasil. Mas é isso aí. Segue o game. Vamos lá então? Agora dá uma... eu quero mostrar lá fora a configuração do 4xe. Só para reforçar, não esquece. Essa Grand Cherokee aqui é configuração 2 litros gasolina. A que eu vou mostrar lá fora é 2 litros gasolina mais... o elétrico, são dois motores, beleza? Com aquela autonomia que eu falei aí, 35 milhas só elétrico ou mais de 400 milhas se você usar ele no modo full. Esse é o Gladiator Rubicon, exatamente tal qual a gente tem aí, motor V6, Pentastar, 3 toneladas de arrasto, 1.000 litros lá de capacidade traseira, mas muito louco. Só que aqui, na concessionária, diferente do Brasil, a gente já pode comprar o carro totalmente overlander, né? Como assim? Você já pode comprar ele com as Black Rhino, ó. Só que são rodas, a gente mostrou lá no Cima Show. São rodas pro off mesmo, forjadas, né? Ó, tá vendo? Bem legal. Desculpa aí, galera, que a gargantona aqui tá seca mesmo. Bom, top demais. Eu queria mostrar um espaço que é padrão agora, que é para os acessórios, e um espaço de convivência que a Jeep criou. Olha o padrão, ó. E é legal falar, né, que a gente já tem isso aí no Brasil. Tá vendo aí, ó? Depois eu volto para mostrar, ó, uma área de convivência, free Wi-Fi, água, café. Então aqui um hallzinho para você esperar. Ali uma área kids, que da hora. Meu, muito louco, cara. É muito legal isso.
lá a TV mostrando a Tropicana, os hotéis, enfim. Bagageiro, rack no teto. Aqui, olha isso! Que da hora, o Jeep Gear que a gente tem aí no Brasil. Aqui diferente, ó. Poxa, que legal. Vamos ver o preço aqui, não tem preço. Ah, meu, que da hora, cara. E aqui a linha feminina e aqui a linha... Eu acho que também, né? Não, aqui é masculino já. Ó, olha que legal. Nossa. Mano, da hora. Pena que não tem preço. Bom, vamos lá fora? Ah, esse aqui, esse cara aqui é muito especial. Por quê? Porque ele tem uma configuração do exatamente igual. Ele é um Gladiator, porém, já com a cara do Willys. Ele tem algumas paradas aqui que vão remeter a aquela configuração retrozona, né? Se a gente olhar aqui, ó, gradezona full black, aqui full white, tá vendo? A configuração também de altura infinitamente menor, ele não tem lift, né? Então se você olhar a suspensão dele, ela é uma suspensão muito mais baixa, né? Esse carro aqui, pra vocês terem uma ideia, ele começa em 39, 38, e olha quanta coisa você consegue agregar, né? Willys Sport S vem para 57 com esse setup montado para vocês assim já. Grade preta, os difusores em preto, as molduras de retrovisor e as molduras da parte de iluminação dianteira também em preto. Eu gostei desse bloco ótico aqui, cara, que louco, né? Dá uma outra cara. É legal, ele fica com uma carinha mais retrô, que eu acho que essa é a ideia do Willys, né? Remeter a isso aí, ó. Ó, já tá tudo protegido aqui, ó. Mas essa altura eu achei que ficou fantástica, hein? Hã? O que vocês acharam? Olha isso. Olha aí. Ó. E é legal aqui, né? O carro, por ter essa pegada outside, ele vem com os bancos em tecido. Meu, bem legal. Cluster igual, exatamente igual que a gente tem aí. 7 polegadas TFT central, 8.4. Tô achando até menor, tô achando esse aqui com 7, viu? Que era o que a gente tinha na última geração do Renegade, né? Pode ser. Mas tá aí, ó. Meu, bem, bem legal. A gente falou o preço aqui dessa configuração. Vamos ver a diferença dele pro Rubicon. Ó, o Rubicon, ele começa, preço base, 50 mil, é isso? Deixa eu pegar aqui, ó. Ó, esse é o que a gente tem aí no Brasil, tá vendo? Olha lá, 8.4 polegadas, a interna vermelha, os bancos em couro com assinatura. Assinatura vermelha também, Santo Antônio. Ó, é o que a gente tem aí, cara, não muda nada, absolutamente nada. Olha lá, ó, preço, 50, começa em 50 mil e termina em 68 mil doleta. Essa aqui é a configuração. Tava falando dos acessórios, né? Olha o display de rodas, cara. Ó. E essa aqui é bem legal. Essa aqui, ó, com esse Fzinho aqui. Olha lá, ó. The Fuel, bem bacana. Olha o preço. Bem legal. 24, 26 polegadas, 2 mil dólares. Já tá lá o preço no produto, ó. Bem legal. Eu achei essa Raceline aqui bem legal também. Vamos lá fora? Ó. Layout novo. Olha esse seminovo. Ai, 5 cilindrão aqui. Não, cara, aqui é um all-track. É 1.4, é isso? É, TSI. Então, se é 1.4, não, é 1.8 turbocharger. Que coisa linda. Olha, tem Corvette, ali acho que é um C6, duas gerações anteriores. Tem uma infinidade de produtos Jeep seminovos. Ó, o Renegade que eu falei pra vocês que não mudou. Tá vendo? Ó, ele tem o mesmo layout. E aqui, essa imagem que eu queria deixar pra vocês aí, que é bem próxima do que a gente tem agora, né? Se você olhar na Avenida Washington Luiz, deve já estar inaugurando. Digo nada, se quando eu voltar ao Brasil já não vai estar open. Doors open. Que lindo esse visual. Olha lá, achei. Era esse cara que eu queria falar. Tá, ó. Então vamos lá. Eu vou falar um pouquinho sobre essa configuração aqui, cara. Então esse aqui é o último no estoque. Ele tá falando last chance, last one in stock. Cara, esse carro é bem legal, é uma configuração diferente e nova, que eu acho que vai ganhar o mundo. Por quê? É um 2.0 litros, e aí você tem aqui um 2.0 litros turbo, mais um motor
elétrico. São mais de 400 cavalos de potência e quase 60 kg de torque, com uma autonomia de 35 milhas 100% elétrica ou mais de 400 milhas se você usar no modo híbrido, né? Se você utilizar esse combo entre energia mais o combustível para fluir e andar muito mais de 400 milhas. Legal demais, né? Bom, esse aqui, ó, eu vou falar da configuração de suspensão, porque esse carro, vocês estão vendo ele altão assim, ó? Ó, tá vendo aqui, ó? Você consegue ter o ajuste interno e regular a altura. Então, eu vou fazer aqui um 4x4, eu vou pro barro, enfim, eu preciso de um lift. Ele regula, você tem uma válvula solenoide que você ajusta a altura, e eu tô entendendo que você também consegue mexer no modo, se você quer mais soft ou mais hard, né? Mais macio ou não. Esse aqui, ó, é o Sunmeet 4xe. E essa é a última unidade disponível. A configuração desse carro aqui, desse 4xe, que é bem especial, ela começa em US$72 mil e o preço final desse aqui é o que eu tava falando para vocês, R$79.990 lá dentro. Então, ó, lembra que é um 2.0 turbo com um câmbio de 8 velocidades e com toda essa autonomia aí que a gente falou há pouco. Beleza? Top demais, esse carro é bem legal. A interna aqui, ela é em couro. Eu vou mostrar aquele lá dentro, fica mais fácil pra gente entender. Mas é exatamente o que a gente tem lá dentro num carro full. Esse aqui, tudo série, tá? É, teto panorâmico, cor preta, todos os sistemas, câmeras 360 graus. Meu, é top, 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 top. Eu vou te falar que acho muito, acredito muito que esse powertrain aí é o futuro do conceito Stellantis para esses produtos, que vão ter uma proposta de maior autonomia, né, de uma eletrificação com força num 2.0 turbo. Aqui, outras configurações que eu acho bem legal, que é o Sahara. Essa configuração a gente não tem aí, é um com teto. Eu vi ontem lá na feira uma configuração dessa com um motor 363, que é uma loucura. É um swap daquele motor que a gente tem nos Hellcats da Dodge. Uma animal. Era da MyTop, o carro era do dono da MyTop, estava exposto no Cima Show. Ele levantava a capotinha azul com um único botão. Então esse hardtop, que é meio, falar o português claro, difícil de tirar, leva tempo, você consegue ter uma solução que ele permite a você não ter que ser assim como esse aqui, ó, que é só aberto. Ele não vira um conversível, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui, peraí, melhor. Ó, esse aqui nunca vai ser um conversível, né? Tá vendo? Porque ele vai ficar com o Santo Antônio lá, mas ele não vai tirar essa parte aqui. Ó, essa parte eu não vou tirar. Ok? E aí, o que o cara fez? Ele montou uma capotinha que eu não preciso fazer nada, porque aqui eu até posso tirar, o carro é um Lego, você monta ele do jeito que você quer. O que eu tô querendo te dizer é que você não vai ter esse trabalho de ter que parar, de ter que tirar, de ter que desmontar. Você apertou um botão e já tá tudo feito. Ó, já tá com a tela nova, cara, olha isso, que da hora. Meu, legal demais. Caraca, pô, tô felizão, isso aqui tá mais legal que Netflix, meu. Showroom novo, Jeep, novidades chegando, Grand Cherokee com cara nova, Grand Wagoneer com uma proposta nova, Renegade com a cara antiga, o clássico Pentastar mantido na linha Rubicon. Não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e eu vejo vocês em novembro de 2024 aqui, ó, da Jeep Las Vegas para sua telinha. Obrigado por sua conexão e eu te vejo num próximo vídeo com mais Netflix e mais ofertas e oportunidades do maior distribuidor Jeep das Américas, Jeep da Rouge. Valeu, tchau, tchau.